Continuação da leitura do livro Grande Sertão Veredas, de João Guimarães Rosa. O que por começo corria destino pra gente ali era bondosos dias, madrugar vagaroso, vadeado, se escutando o grito a mil dos pássaros rechanchão, que vinham voando aquelas chusmas pretas, até brilhantes, amanheciam de uma restinga de mato e passavam sem necessidade nenhuma a sobre. E as malocas de bois e vacas que se levantavam das malhadas, de acabar de dormir, suspendendo o corpo sem rumor nenhum, no meio escuro, como um açúcar se derretendo no campo. Quando não ventava, o sol vinha todo forte. Todo dia se comia bom peixe novo, pescado fácil, curimatã ou dourado. Cozinheiro era o paspe. Fazia pirão com fartura e dividia a cachaça alta. Também razoável se caçava. A vigiação era revezada de irmãos e irmãos, nunca faltava tempo para o à toa se permanecer. Eu dormi sestas inteiras por minha vida. Gavião dava gritos, até o dia muito se esquentar. Aí então, aquelas fileiras de reses caminhavam para a beira do rio, enchiam a praia parados ou refrescavam dentro d'água. Às vezes chegavam a nado até em cima de uma ilha comprida, onde o capim era lindo e verdejo. O que é de paz cresce por si. De ouvir boi berrando a forra, me vinha a ideia de tudo só ser o passado no futuro. Imaginei esses sonhos. Me lembrei do não saber. E eu não tinha notícia de ninguém, de coisa nenhuma deste mundo. O senhor pode raciocinar. Eu queria uma mulher qualquer. Tem trechos em que a vida amolece a gente tanto que até o refervescer do mau desejo, no meio da quebradeira, serve como benefício. Um dia, sem dizer o que a quem, eu montei a cavalo e saí, em vão, escapado. Arte que eu caçava outra gente, diferente. E marchei 2 léguas. O mundo estava vazio, boi e boi, boi e boi, e campo. Eu tocava seguindo por trilhos de vacas. Atravessei um ribeirão verde, com os umbuzeiros e engazeiros debruçados, e ali era val de gado. Quanto mais ando, querendo pessoas, parece que entro mais no sozinho do vago. Foi o que eu pensei na ocasião. De pensar assim me desvalendo. Eu tinha culpa de tudo. Na minha vida eu não sabia como não ter. Apertou em mim aquela tristeza, da pior de todas, que é a sem razão de motivo, que quando notei que estava com dor de cabeça e achei que por certo era tristeza era daquilo, isso até me serviu de bom consolo, e eu nem sabia mais o montante que queria, nem aonde eu extenso ia, o tanto assim que até um corguinho que defrontei, um riachinho à toa de branquinho, olhou para mim e disse, não. Eu tive que obedecer a ele, ao riachinho. Era para eu não ir mais para diante. O riachinho me tomava a benção. Apeei. O bom da vida é que o cavalo que vê capim e come. E então deitei, baixei o chapéu no tapa-cara. Eu vinha tão afogado. Dormi, deitado num pelego. Quando a gente dorme, vira de tudo. Vira pedras, vira flor. O que sinto e esforço em dizer ao Senhor, repondo minhas lembranças, eu não consigo, portanto, é que refiro tudo nestas fantasias. Mas eu estava dormindo, era para me reconfirmar minha sorte. Hoje, eu sei, que em cada virada de campo e debaixo de sombra de cada árvore, está dia e noite um diabo, que não dá movimento, tomando conta. Um que é Romãozinho, e um diabo menino que corre adiante da gente, alumiando com lanterninha. E o meio certo do sono. Então eu dormi nos ventos. Quando acordei, não criei. Tudo que é bonito é absurdo. Deus estável. Ouro e prata que a diadorinha parecia ali. A uns 2 passos de mim me vigiava. Sério, quieto, feito ele mesmo. Só igual a ele mesmo nesta vida. Tinha notado minha ideia de fugir, tinha me rastreado, me encontrado. Não sorriu, não falou nada. Eu também não falei. O calor do dia abrandava. Naqueles olhos e tanto de Jadorim, o verde mudava sempre, como a água de todos os rios em seus lugares ensombrados. Aquele verde arenoso,
mas tão moço, tinha muita velhice, querendo me contar coisas que a ideia da gente não dá para se entender. E acho que é por isso que a gente morre. De Diadorim ter vindo e ficar esbarrado ali, esperando meu acordar e me vendo meu dormir. Era engraçado, era para se dar feliz risada. Eu não dei, nem pude nem quis. Apanhei foi o silêncio de um sentimento, feito um decreto, que você em sua vida toda, por diante, tem de ficar para mim, Riobaldo, pegado em mim, sempre. Que era como se Diadorim estivesse dizendo, sabe? Montamos, viemos voltando, e digo ao senhor como foi que eu gostava de Diadorim, que foi que, em hora nenhuma, vez nenhuma, eu nunca tive vontade de rir dele. O Guararavacan do Guaiuqui, o senhor tome nota desse nome. Mas não tem mais, não encontra, de derradeiro. Ali se chama Caixeirópolis. E dizem que lá fora dá febres, naquele tempo não dava. Não me a lembro. Mas foi nesse lugar, no tempo dito, que meus destinos foram fechados. Será que tem um ponto certo dele a gente não podendo mais voltar para trás? Travessia de minha vida, Guararavacan. O senhor veja, o senhor escreva as grandes coisas antes de acontecerem. Bem, agora, o mundo quer ficar sem sertão. Caixeirópolis, ouvi dizer, acho que nem coisas assim não acontecem mais. Se um dia acontecer, o mundo se acaba. Guararavacan, o senhor vai escutando. Aquele lugar, o ar. Primeiro fiquei sabendo que gostava de Diadorim, de amor mesmo amor, mal encoberta em amizade. A mim foi de repente que aquilo se esclareceu. Falei comigo, eu não tive assombro, não achei ruim. Não me reprovei na hora. Melhor a lembro. Eu estava sozinho, num repartimento de um rancho velho de tropeiro, e eu estava deitado numa esteira de taquara. Ao perto de mim, minhas armas. Com aquelas reluzentes nos canos, de cuidadas tão bem, eu mandava morte em outros, com a distância de tantas braças. Como é que do mesmo jeito se podia mandar o amor? O rancho era na borda da mata, e de tarde, como estava sendo, esfriava um pouco, por pejo de vento. O que vem da Serra do Espinhaço, um vento com todas as almas. Arrepio que fumichava as folhagens ali, e ia lá adiante longe, na baixada do rio, balançar esfiapado o pendão branco das canabravas. Por lá, nas beiras, cantava, era o João Podre, o pardo, o banhador. Me deu saudade de algum buritizal. Na ida de uma vereda, em capim, tente que verde, termo da chapada. Saudades, dessas que respondem ao vento. Saudade dos gerais. O senhor vê, o remou do vento nas palmas dos buritis todos, quando é ameaço de tempestade. Alguém esquece isso? O vento é verde. Aí, no intervalo, o senhor pega o silêncio e põe no colo. Eu sou de onde eu nasci. Sou de outros lugares também. Mas lá na Guararavacan, eu estava bem. O gado ainda pastava, meu vizinho cheiro de boi sempre alegria faz. Os quem-quem, aos casais, corriam, catavam, permeio as reses, no liso do campo claro. Mas nas árvores pica-pau bate e grita, e eu escutei o barulho vindo do dentro do mato, de um macuco, sempre solerte. Era mês de macuco, ainda passear solitário, macho e fêmea, desemparelhados, cada um por si. E o macuco vinha andando, sarandando, macucando. Aquilo ele ciscava no chão feito galinha de casa. E eu ri. Vigia este, Diadorim, eu disse. Pensei que Diadorim estivesse em voz de alcance. Mas ele não estava. O macuco me olhou de cabecinha alta. Ele tinha vindo quase em direito em mim. Por pouco entrou no rancho. Me olhou, rolou os olhos. Aquele pássaro procurava o quê? Vinha me pôr quebrantos? Bem, eu podia dar nele um tiro certeiro, mas eu retardei, não dei. Peguei só num pé de espora, joguei no lado de onde e ele deu um susto, trazendo as asas para diante, feito que quisesse esconder a cabeça. Cambalhota fosse virar. Daí caminhou primeiro até as costas, fugiu-se, entrou outra vez no mato, Vero, foi caçar poleiro pro bom adormecer. O nome de Diadorim, que eu tinha falado, permaneceu em mim,
Me abracei com ele. Mel se sente é todo lambente. Diadorim, meu amor. Como era que eu podia dizer aquilo? Explica ao senhor. Como se Dredd fosse para eu não ter vergonha maior, o pensamento dele que em mim escorreu figura diferente. Um Diadorim assim meio singular, por fantasma, apartado completo do viver comum, desmisturado de todos, de todas as outras pessoas. Como quando a chuva entre onde os campos, um Diadorim só para mim. Tudo tem seus mistérios. Eu não sabia, mas com minha mente eu abraçava com meu corpo aquele Diadorim, que não era de verdade, não era. A ver que a gente não pode explicar essas coisas. Eu devia de ter principiado a pensar nele do jeito de um decerto cobra pensa. Quanto mais olha para um passarinho pegar, mais de dentro de mim eu serepente. Aquilo me transformava, me fazia crescer de um modo que doía e prazia. Aquela hora eu pudesse morrer, não me importava. O que sei tinha sido o que foi, no durar daqueles antes meses de estrepolias e guerras, no meio de tantos jagunços e quase sem espairecimento nenhum, o sentir tinha estado sempre em mim, mas amortecido, rebuçado. Eu tinha gostado em dormência de Diadorim, sem mais perceber, no fofo de um costume, mas agora manava em hora o claro que rompia, rebentava. Era ou era, era e era. Sobrestive um momento, fechando os olhos, sufruí aquilo, com outras minhas forças. Daí levantei. Levantei por uma precisão de certificar, de saber se era firme e exato. Só o que a gente pode pensar em pé. Isso é que vale. Aí fui até lá, na beira de um fogo, onde Diadorim estava, com o Drummond, o Paspe e Gesualdo. Olhei bem para ele, de carne e osso. Eu carecia de olhar, até gastar a imagem falsa do outro Diadorim que eu tinha inventado. Riobaldo, você carece de alguma coisa? Ele me perguntou. Quem me vê, com certo espanto. Eu pedi um tição, acendi um cigarro, daí voltei para o rancho, devagar, passos que dava. Se é o que é, eu pensei, eu estou meio perdido. Acertei minha ideia, eu não podia, por lei de rei, admitir o extrato daquilo. Ia por paz de honra e tenência sacar esquecimento daquilo de mim. Se não pudesse, não... mas então eu devia de quebrar o morro, acabar comigo, com uma bala no meio da minha cabeça. Eu, num átimo, punha barra em tudo. Ou eu fugia, virava longe do mundo, pisava nos espaços, fazia todas as estradas. Rangi nisso, consolo que me determinou. Então eu estava meio salvo. Aperrei o Nagã, precisei de dar um tiro. No mato, um tiraço que ribombou. Ao que foi? Me gritavam, pergunta. Sempre riam do tiro tolo dado. Acho que o macaquinho miúdo que acho que errei. Eu expendi. Tanto também fiz a conta que ele estivesse olhando Diadorim, encarando para duro, calado comigo, me dizer: nego que gosto de você, no mal. Gosto, mas só gosto amigo, como amigo. Assaz mesmo me disse. De por diante, acostumei a me dizer isso. Sempre vezes, quando perto de Diadorim eu estava, e eu mesmo acreditei. Meu senhor, como se o obedecer do amor não fosse sempre ao contrário. O senhor vê, nos gerais longe, nos lugares encostado o ouvido no chão, se escutava barulho de fortes águas que vão rolando debaixo da terra. O senhor dorme sobre um rio? Segundo digo, o tempo que paramos em Guararavacan, do Guiacuí, regulou em 2 meses, bem ermo. De lá, a gente cruzou as vizinhanças todas, fizemos grande redondeza. Todo dia trocávamos recados de avisos com o pessoal do Alaripe. Notícias nenhumas. Nada não chegava em envio. Do que fosse para chegar. Da outra banda do rio se sucedeu a queima dos campos, e quando o vento dava para trás, trazia as tristes fumaças. De noite o morro se esclarecia, vermelho, asgrava em labaredas e brasas. Da banda de cá, num rumo, daí a obra de 2 léguas, tinha uma lavourinha de um sujeito ainda moço, que era amigo nosso. Se ele quisesse alugar a mulherzinha dele para a gente, bem caro os preços que eu pagava. Assim, o que dizia o Paspe, suspiroso.
Mas quem vinha eram os meninos do lavrador, montados num cavalo magro, traziam feixes de cana para vender para a gente. Às vezes vinham os 2 cavalos magros e eram 5 ou 6 meninos amontoados, agarrados uns nos outros. Uns mesmo não se sabia como podiam de tão mindinhos. Esses meninhozinhos, todos, queriam todo o tempo ver nossas armas, pediam que a gente desse tiro. Diadorim gostava deles, pegava um por cada mão, até carregava os menorzinhos, levava para mostrar a ele os pássaros das ilhas do rio. Olha, vigia, o Manuelzinho da Croa já acabou de fazer a muda. Um dia, o que tinha caçado uma paca bem gorda, o pai pipitou de sal um quarto dela, enrolou em folhas e deu ao menino mais velho. Pra tu leva de presente pra tua mãe. Fala que quem mandou fui eu, ele recomendou. A gente ria. Os meninos receavam gado. Ali no meio tinha reses muito bravas. Um dia uma vaca deu corrida em alguém, querendo bater. Mas, depois, com o secar de magros e fracos, os bois se atolavam no embrejeado, até morrerem alguns. Os urubus espaciavam quando o céu empoeirado pousavam no pindaibal do brejo. João Vaqueiro chamava a gente e ia desabotar os bois que podia. Uns eram os mansos, mas pôs um punhado de sal. Se chegavam, lambiam o chão nos pés da gente.